Meu Deus do céu, todo molhadinho. Oh, menininha, mamãe, imunda. Nem vou levar pra cuidar aqui em casa. Você dá comidinha pra ela, né? É. Será que... Deve ter mais, tem viu? mais, não? Deve ter mais. Olha lá, olha lá. Vem, largaram a mãe junto. A mãe tá junto. Cuidado, cuidado. Depois você tenta pegar a mãe. Vem, bebê. Vem, filha. Vem aqui. Vem. Vem, bebezico, vem. Oh, meu Deus. Tem mais lá, olha lá no Marques. Oh, pai do céu. Precisa ver se ela vai deixar pegar agora. Vem, bebê. Vem, filha. Vem, nós vamos cuidar dos seus neném. Vem cá. Vem, vem, pega lá, Júnior. Pega o filhote, depois você põe na... Não, mas aí não consigo pegar 4 de uma vez só. Vamos procurar que tem mais. Ela tá muito tetuda. Vou pôr na caçamba. Põe na caçamba. Vem, amorzinho, vem. Vem, vem cá, criancinha, vem. Vem cá, vem cá. Olha que belezinha. Vamos procurar aqui na caçamba do lixo. Tem mais aqui no... Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Filho, o cachorro vai morder você aí. Vem cá. Vem cá com a mamãe, vem. Opa, vem cá. Não tenha medo, vem cá. Vem cá. Vem. Opa. Ai. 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 Vou olhar agora atrás da caçamba do lixo. Esse aí tava enfiado no vão do portão do Cícero. Precisa ver aquele saco preto ali também, o que que é, ó. Tá, bebê? Tá, bebê? Vem, bebezinho. Vem, mamãe, vem. Vem, bebê. Oh. Vem. Acho que não. Acho que agora acabou. A mãe correu pra lá. Depois a gente arma um cercadinho. Ou pega 1 ou 2 filhotes. Olha lá ela lá, ó. Tem que pegar os filhotes. Tem certeza que não tem mais? Tenho. Vai ter que pegar os filhotes e mostrar pra ela. Porque assim sozinha ela não vem, ó. Ela tá de esquinha. Mas como é que vai fazer o carro? Você vai dar ré, vai entrar lá? Não, vamos levar na mão. Deixa eu parar aqui. Onde eles vão ir lá, hein?